Asatomasatgamaya tamasomajyotirgamaya mrityormamritangamaya. Namastê! Estamos de volta à nossa série Nakshatras, Devatas, falando hoje sobre Krutika, nossa terceira ou primeira, como a gente vai ver a seguir, a Nakshatra. É governada por Agni, clicando aqui, Agni Devata. Então, como de costume, estamos aí com algumas imagens que falam sobre essa Nakshatra e falam sobre esse Devata. Aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 esposas dos Saptarishis. A gente vai ver o que, que isso significa. A gente tem o signo de Touro, a gente tem o signo de Áries, a gente tem o desenho dessa constelação aqui em cima, tem o elemento do Sol, tem o elemento do Agni, tem uma pessoa aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 7 faces, 7 ou 6. Aqui tem 6, que é o Kartikeya, que é uma das deidades relacionadas a essa Nakshatra. E aqui a gente tem talvez o principal elemento energético da cultura védica, a original, assim, mais, digamos, inicial, que é o elemento do fogo, o elemento da transformação, o elemento da purificação, o elemento da reconexão. Então a gente vai falar sobre o Devata Agni. Bom, então, aqui está a constelação de Touro, e vocês podem ver que ela não, digamos, parece muito um touro. Ela precisa de um certo grau de boa vontade. Aqui tem um chifre, etc. Essa imagem daqui mostra a constelação de Touro. Então aqui, ó, tem meio que o chifre e tem o resto do corpo, tá? Essa Nakshatra que a gente está falando aqui hoje está no, digamos, conjunto, no cluster de estrelas de Pleiades. A gente já vai para os nomes dela. A gente também vai ter a Rohini Nakshatra, com o Debaran, com uma outra estrela, e aqui a Mrigashira vai ter uma outra, que são as Nakshatras relacionadas ao signo de Vrishabha, ou touro sideral. Muito bem. Então, a gente está aqui com as estrelas que fazem parte dessa Nakshatra. São, a princípio, 6 ou 7 estrelas, dependendo da forma como se conta, mas no geral são 6, que é a 27 de Touro, a Eta de Touro, a 23, a 28, 19, 20. Aqui embaixo tem as potências dela, e lembrando que quanto menor o número, mais visível ela é. E aqui a que tem um nome dentro da astronomia árabe é chamada de Alcione. Ela é a terceira dentro desse conjunto que a gente começa com Ashwini. Ashwini, depois Bharani, que foi as outras que a gente falou antes. E agora a gente vai falar dessa que normalmente é referida também como a primeira Nakshatra de todas, porque nos tempos védicos começava por Kritika e terminava por Bharani. Aí é importante a gente entender isso também. Uma esfera celeste, no caso, não tem nem início e nem fim de uma maneira mega definida. Elas têm pontos arbitrários de convenção. Isso daqui, uma bola de futebol, pode ser o início, o ponto onde você coloca o negócio para encher a bola. Pode ser o ponto oposto a isso. Pode ser, sei lá, o lugar onde está a marca. Pode ser vários lugares onde é que uma esfera começa, certo? Da mesma forma, o céu, ele não tem um fim e um início bem definidos, ele tem fim e inícios arbitrários, dependendo de como você quer classificar. E essa Nakshatra, ela representa a primeira Nakshatra governada pelos Devas. Isso vai até Vishaka, e de Anuradha até Bharani, tem uma outra grupo de Devatas, que é os Pritis, os ancestrais. Então, muita gente diz que na cultura védica essas nakshatras, a crítica era a primeira porque estava no momento da precessão dos equinócios e estava meio que na era de touro,
e estava indo para a era de Ares, então fazia sentido de que isso começasse. Isso é uma forma de ver. Mas uma outra forma de ver que aparece nesse livro que eu mostro sempre, que é da Divine Forces of Lunar Nakshatras, de Rade, ela coloca essa visão que eu achei muito interessante, de que essas nakshatras, elas são desse local, porque tem essa qualidade. Kritika Nakshatra começa a ser os devatas, que são devas e não pritis, que não são de, em ordem, a, digamos, aos ancestrais. Bom, no livro do Prashtrivedi, aquele que eu já mostrei para vocês antes e que também no último vídeo eu passei o link desse lugar que tem, que dá para baixar, tem essa imagem que a gente viu lá no início. E ele fala também um pouco mais aqui sobre a questão do elemento, do tátua, né? No último vídeo eu falei que aquilo não estava muito claro, mas aqui já começa a ficar um pouco mais interessante. Ele coloca que esse elemento do estável, do prithvi, está relacionado à ideia do fogo atuar sobre algo que é estável, e é uma coisa que a gente vai conversar bastante dessa nakshatra, que é a capacidade de transformação. E aqui é a transformação sobre aquilo que é estável, sobre a comida. Daí meio que vem a justificativa dessa ideia de ser o Panchamahabhuta do prithvi. Então, vamos adiante. As gunas cósmicas dessa nakshatra são rajas no primeiro terço, rajas no primeiro terço, dentro do primeiro terço, e sattva como sendo basicamente a terceira dentro do primeiro terço do primeiro terço. Ou seja, as primeiras nove são rajas. Dentro dessas primeiras nove, as primeiras três são rajas. Dentro dessas primeiras três, a primeira é rajas, a segunda é tamas, a terceira é sattva. Que na nossa, digamos, viagem cosmogônica, em Ashwini, houve a fecundação e, digamos, a criação da matéria, o período intrauterino. Em Barani, passou por aquele canal vaginal. Aquilo dali estava, digamos assim, bastante estreito. Era necessidade de uma morte de uma vida anterior para o nascimento de uma vida nova. E aqui, a pessoa, de fato, chegou à vida e está começando a ter, digamos assim, alguma necessidade de desejos próprios. É o momento onde o bebê recém-nascido se transforma numa coisa, de uma coisa completamente dependente da mãe para algo que consegue, pelo menos minimamente, ter algum grau de vontade própria, segurar a cabeça em cima do pescoço. Então, essa nakshatra representa um desafio muito grande, que é existir fora da barriga da mãe e, nesse sentido, fora da amamentação. Então, a gente poderia considerar Barani nakshatra o primeiro ano de vida da pessoa e essa Kritika nakshatra, meio que de 1 até 3, a gente vai especificar isso mais no próximo, na próxima nakshatra de Rohini. Bom, então, como eu já expliquei nos outros vídeos, essa questão do desejo fundamental é a manifestação do divino fazendo com que a energia saia do estado de dormência para o estado de existência. O desejo fundamental dessa nakshatra e principalmente desse devata do Agni é que eu possa ser aquele que produz, aquele que come, aquele que transforma, aquele que leva o que é material para o reino do sutil, para o reino divino, que ele possa ser o transformador das oferendas, das coisas que vão ser sacrificadas, nesse sentido vão ser transformadas para isso chegar ao divino. Isso não necessariamente precisa ter algo denso, material. Pode ser, por exemplo, quando a gente faz uma quaresma e você fala, ah, eu vou ficar 40 dias sem comer chocolate. A gente vai ver que existe muito essa característica de tapácia, de fazer com que a vida material seja purificada por um esforço espiritual. Ok? Então, a base
energética, a base superior, a base sutil dessa nakshatra está relacionada a tejas, está relacionada a tapasya, está relacionada à capacidade de fazer um esforço e desse esforço ser gerado calor, ser gerado potência de transformação. Da mesma forma como o fogo consegue transformar algo, essa prática de austeridade espiritual de tapasya é o que leva essa nakshatra, esse devata, o Agni, a transformar aquilo que é grosseiro em algo que é comunicável com um nível sutil. Dentro de uma perspectiva moderna, é como que você pega algo e leva para um laboratório de nanotecnologia que vai transformar uma estrutura macroscópica numa estrutura microscópica. O sutil tem essa noção de aquilo que é microscópico, aquilo que é muito refinado, aquilo que pode circular dentro dos nadis e sair, digamos, do setor mais grosseiro, dos esrotas, e ir para um nível mais sutil, numa linguagem mais ayurvédica. Então, a base terrena desse nakshatra é relacionada ao discernimento, à clareza de consciência, à forma de ter capacidade de ter mais luz na vida e saber ter mais conexão com o divino também. Luz e sattva são muito próximos nesse sentido de consciência. Então, quanto mais você tem luz no teu dia a dia, mais você tem consciência também, mais você tem clareza do que é o divino. A potência dessa nakshatra é dharana, que é a capacidade de transformar aquilo que é ultrapassado, aquilo que é velho, aquilo que não serve mais. Então, a nakshatra anterior tinha o Shakti, a Apabharani, de jogar fora, de assim, varrer com água, de carregar rio afora, aquilo que não prestava. No caso dessa nakshatra, não é tipo levar embora, é transformar completamente. E essa é uma potência muito associada ao elemento do fogo. Bom, o sábio que está relacionado a essa nakshatra é Anjira. E vamos lá para o Wikipedia para falar um pouco sobre ele. Ele aparece como sendo uma pessoa que tem uma capacidade de transformação, uma capacidade de calor, uma capacidade de ter conhecimento e ter capacidade de conexão entre os deuses importantes, que são características bastante relacionadas ao Agni também. Então, é um elemento de liderança, um elemento de coragem, um elemento de força no sentido de ir e fazer é importante nessa nakshatra. Eu estava pesquisando um pouco mais sobre os Saptarishis, estava lendo esse site rootshunt.com, aí tem o saptarishis.htm. Vocês não estão vendo esse endereço, eu vou botar aqui na tela para vocês verem, agora que está aparecendo. O negócio aqui, o bagulho é muito mais embaixo, assim, a loucura em relação à nossa forma de ver o mundo é muito mais violenta em relação a, digamos assim, a cultura védica hardcore, não a que foi, digamos, adaptada para os ocidentais poderem escutar, mas ela por ela mesma. Então, por hora, eu acho que ainda está um pouco precipitado de falar sobre essas coisas. Vamos deixar ainda nesse nível mais basicão, como sendo o Saptarishi relacionado à capacidade de transformação, capacidade de fazer com que os elementos possam ser conectados com o divino, fazer com que a gente tenha mais capacidade de ensino também, certo? Porque uma coisa que é importante nessa cultura védica é que o fogo, ao mesmo tempo, purifica espiritualmente, mas ele ajuda você a aprender os shastras, aprender, digamos, os conhecimentos espirituais necessários para a sua evolução espiritual. Aí a questão de quantos saptarishis existem, se são a cada manvatara, tem um, tem outro, aí depois vocês leem aqui. A bagunça, em um certo grau de informação, é muito grande. Esses que são correntes para essa sétima era, estão tidos aqui,
Mas se vocês forem verem, o Angiras não está nesse lugar. Então, não esquenta se vocês verem cada hora com um saptarista diferente. Eles têm funções esquemáticas ao longo das eras diferentes. Voltando para o nosso slide, a direção que a Komila coloca como principal é a norte. Mais uma vez, o que o Prastra Verde coloca é diferente. Então, esse ainda está numa área de pesquisa, ver para que serve cada uma dessas direções. No geral, quando a gente está estudando cultura védica, a gente fala, mas um texto fala isso, outro texto fala aquilo. Isso está tudo errado, não dá certo. Por exemplo, o Prastra coloca como o sul, o sudeste e o leste. Uma explicação que eu acho válida de colocar é sempre assim, se você vai numa praia que seja, e você vai lá como um geógrafo, você vai ver uma coisa. Ele vai falar, a melhor forma de você aproveitar essa praia é assim. Aí se você vai lá como um surfista, você vai falar, a melhor forma de aproveitar essa, ou eu vejo essa praia dessa forma. Se você vai lá como um cara que quer tomar cerveja no verão, você vai ver aquela praia de uma forma. Então, cada uma das prioridades, cada um dos bhavas que você coloca para ler aquilo, vai fazer uma diferença na leitura. Símbolos dessa nakshatra. Bisturi, navalha, coisas que sejam extremamente cortantes e que gerem transformação. Agora que a gente já deu a introdução básica sobre isso, vamos passar para o livro da Arade, para falar um pouco das histórias relacionadas a Agni. Vocês estão vendo aqui que Kartikeya é a deidade da era purânica associado ao Kritika Nakshatra, mas por hora não vai dar conta da gente sair falando disso tudo. Bom, então a primeira coisa é que o Agni tem essa capacidade de gerar calor e gerar brilho e gerar conhecimento e gerar capacidade de acesso a um conhecimento divino. Quando uma pessoa fala assim, ah, aquela pessoa foi genial, o que que ela fala também? Foi brilhante, certo? Então o brilho está associado a essa característica do conhecimento e do entendimento. Bom, ele é tido nesse processo de criação como um dos processos iniciais de formação do universo. E aí aqui não cabe muito na cosmologia védica dos Prajapatis e etc e tal, mas é importante ressaltar um elemento dessa deidade, é que ele é extremamente intenso, e esse intenso é quase que insuportável de ser manuseado. Pessoas com essa nakshatra, de alguma forma, vão ter essa característica de, vão tender a mostrar essa característica de ser excessivamente algo. Pode ser excessivamente estudioso, pode ser excessivamente sexual, pode ser excessivamente aventureiro, pode ser excessivamente qualquer coisa. Mas essa palavra de super, mega, ultra, intenso é uma palavra que está associada ao Agni, por ele já ter uma natureza, desde que nasceu, uma natureza super excessivamente quente, intoleravelmente quente. Ok? E também, ele é o responsável por transformar um e muitos. Então ele é uma pessoa com uma grande capacidade de multiplicação, o Agni, e pessoas com essa nakshatra ativa. Aquela pessoa que você fala assim, ah, onde essa pessoa coloca a mão, um monte de coisa sai dali. É bastante essa nakshatra. Não é exatamente o dedo do rei Midas de transformar em ouro. É um dedo de multiplicação hiperacelerada. É um momento onde o corpo, que já não está mais um bebezinho amamentando o tempo todo, está começando a criar, ganhar funções, se multiplicar em termos de habilidades. Ele também é considerado o elemento central da prática de... aí a gente usa essa palavra em português, que é sacrifício, mas sacrifício em português tem uma conotação muito ruim. Na cultura védica, a ideia do sacrifício é
Você pegar o seu ego e sacrificar o seu ego no sentido de perceber que você é o divino. Seja numa forma devocional, seja numa forma, digamos assim, de dissolução. O sacrifício principal que existe na cultura védica é o sacrifício da noção do eu como separado do todo. E nesse sentido, desde o início da cultura védica, eram feitos rituais de transformação da consciência, onde a pessoa percebia que aquilo que estava sendo oferecido, seja ghee, seja arroz, seja o tempo, a energia, o dinheiro, o que seja, são coisas transitórias, não é algo permanente. E esse sacrifício das, digamos, características mais materiais é o que é fundamental nessa ideia de sacrifício. Não é necessariamente pegar um bezerro e matar e tal. Ainda que em determinados períodos culturais isso tenha acontecido dessa forma. Mas o fundamental da ideia do sacrifício nesse sentido é o sacrifício da noção do eu, da noção do sou permanente, da noção do eu sou mais importante em prol do divino é o fundamental. Uma característica importante do Agni é o número 7. Assim como a luz tem 7 cores, o Agni tem 7 capacidades de fazer com que a gente tenha maior transformação na nossa vida, que é um tema que antigamente eles descreviam com diferentes, digamos, esposas. Então, sempre que vier essa palavra esposa, vai significar aquilo que vem junto. Então, a esposa, nesse sentido, vem junto do marido. Você pode falar, ah, essa é uma ideia antiquada, não sei o que e tal, só entenda esse código, certo? Dentro da cultura védica, quando falar as esposas do Agni, é que quando vem o Agni, vem junto esses atributos correlatos, ok? Bom, então, uma característica importante do Agni é que ele tem relação com o Prana, e o Prana, de fato, é o criador do universo, e o Agni é o renovador do universo. Então, a energia do Agni tem muita relação com projetos que estão, digamos assim, morrendo, porque eles estão sem força, e o Agni ressurge o pai, o Prana. Então, eventualmente, um filho que pegou a empresa do pai e renasceu ela, e, digamos, ressuscitou ela, tirou ela da UTI, tem essa característica de fazer com que o filho se torne pai e o pai se torne filho. Ou seja, existe uma relação permanente e estritamente necessária entre o prana, que alimenta o fogo, e o fogo que, de alguma forma, transforma a energia necessária para que o prana seja retroalimentado. Isso, de uma forma externa, não faz tanto sentido, porque quando o fogo aquece, você pode falar, ah, ele aqueceu o ar, mas o ar não necessariamente se tornou vento, mas você pode entender isso da seguinte forma. Vento é sempre um resultado de massa mais comprimida em relação a uma outra massa mais difusa. Então, nesse sentido, sempre que você aquece um lugar, isso vai gerar um gradiente de vento. Mas isso é só uma linguagem mais moderna, não tem tanta importância. Bom, então, a ideia é que na cultura védica, o Agni ele vai ter essa importância de não só ser o calor, o entendimento e a nossa capacidade de ação, mas também a nossa capacidade de renovação da vida e da longevidade. Em relação ao ato de fazer a cerimônia do fogo, fica melhor, assim, mais bonitinho, chamar de cerimônia do fogo do que ritual de sacrifício, por conta dessa, desse tom pejorativo que tem essa ideia de sacrifício. Essa nakshatra que a gente está agora, ele tem a característica de ser considerada extremamente auspiciosa, porque o Agni é aquele que abre a cerimônia. Só é possível fazer o ritual do fogo com o fogo. Então, não importa quais mantras você vai usar, quais ervas você vai queimar, quanto tempo aquilo vai durar. Na cultura védica, o elemento central e, digamos assim, o padre da missa é o Agni, é o elemento do fogo que permite essa escada entre o elemento terreno, elemento denso do Prithvi e do Jala, da terra e do líquido, do sólido e do líquido, com o elemento sutil do Vai e do Akash, que muitas vezes na Ayurveda é explicado, o
A Agni transforma o vaio em líquido. Isso não faz muito sentido. É, pelo menos não fez muito sentido quando escutei a primeira vez. Mas um dos mandamentos que o Agni tem é: não se separe completamente dos céus. E não se separe completamente deste plano terreno. Então, o Agni é justamente o elevador que leva a informação do divino para o grosseiro, para o denso, para o material, e do material para o celestial, para o sutil, para o sensitivo, para a parte não tão analítica da nossa existência. Depois, conforme for passando o tempo, quando chegar nos Puranas, o Agni vai se transformar de uma coisa assim menos maravilhosa, brilhante, tudo de bom, fantástico, o cara. E ele vai começar a ter características mais incontroláveis e também insaciáveis e também de luxúria. Tem versões que diz que o zodíaco tropical e o zodíaco sideral não é a mesma coisa. Tem gente que defende que as nakshatras andam pelo zodíaco tropical ao longo do tempo. Por exemplo, essas pessoas defendem a ideia de que Ashwini não está sempre no início do Áries, ele está sempre no início do Áries sideral, e não no início do Áries tropical. Considerando essa ideia, eles explicam a evolução da humanidade ao longo de que cada nakshatra em cada Rashi, no sentido tropical e não no sentido sideral, vai dar uma combinação diferente. Então, por exemplo, a gente tem 12 diferentes manifestações de Kritika possível. Quando ele estava lá em Touro, quando ele eventualmente passou por Áries e quando agora ele está nessa correlação em já chegando a Peixes, ou quase lá. Então, nesse sentido, os Puranas, eles têm uma visão do Agni bem diferente do que tinha a cultura védica, que é mais anterior, que é normalmente associada ao período da Era de Touro, que é lá para 3, 4 mil antes de Cristo. Que tem a ver com o que a gente fala de era de aquário, que está chegando, etc. Que a gente está há uns 300, 400 anos da precessão de equinócio e para aquário a gente está terminando peixe. Ainda tem mais uns 6 graus aí pela frente. Cada grau conta 72 anos, mais ou menos. Então, uma coisa que é importante é que essa história aparece lá no Mahabharata, é que o Agni, ele, num determinado momento, ficou muito fraco. Porque ele ficou, digamos, trabalhando demais. E a solução que foi dada por Brahma foi queimar uma floresta inteira lá, gigantesca. Isso vai ter a ver com a história da Ashlesha também, que é a nona nakshatra. Mas, basicamente, isso de forma mais pragmática para a nossa vida, mostra que muitas vezes essas pessoas podem ficar um pouco exauridas de fazer tanto e querer transformar tanto. E para elas saírem desse fosso, dessa, digamos, deprê-pita, é importante elas fazerem medidas bastante exageradas. São pessoas que vão falar assim: eu, para fazer um programa terapêutico, eu tenho que me internar 6 meses num lugar e meio que parar minha vida toda, gastar todo o meu dinheiro com isso, porque senão eu sei que não funciona. São pessoas, nesse sentido, extremas. Não necessariamente extremadas, mas tem essa conotação de extremo quando aparece nessa descrição da destruição da floresta de Kandava, que é uma história que mostra bastante essa característica de teve que destruir tudo, teve que, digamos assim, matar todos os animais que estavam ali. Foi dentro da descrição, digamos assim, um momento bastante caótico da natureza. Deve ter sido um incêndio bem da pá virada, que é importante. Última coisa em relação a essa, digamos, energética do Agni, da Kritika Nakshatra, está relacionado a esse elemento mais purânico, que é o filho mais velho do Shiva, que é o Kartikeya, que está escrito aqui também. Que ele é tido como 6 cabeças, voltando lá, é esse cara daqui. Que ele está relacionado às 6 estrelas principais que tem nessa Nakshatra. E tem a história das 7 esposas
dos saptarishis e só seis meio que foram atender. A parte purânica disso é bastante ilustrativa, mas a não ser que você conheça bastante a cultura védica e etc., você provavelmente vai boiar demais nessa informação. O que é importante é que, muitas vezes, essa nakshatra também pode estar associada à ideia de algum grau de filho não tão ilegítimo, no sentido maior da coisa, mas assim, meio que enganado. A pessoa não estava muito, digamos assim, dizendo que queria engravidar, mas acaba engravidando e depois fala, ó, tô grávida. Então, meio que o golpe do baú, no sentido de que a pessoa fala, ah, tô tomando pílula e na verdade não tá. Essas pessoas que meio que foram nascidas num ambiente meio que verdadeiro, meio que mentiroso, onde houve uma, digamos, teste da sinceridade e da honestidade da pessoa na época purânica, como eu falei, o Agni, ele fica depicted, desenhado de uma forma bem menos gloriosa como era no período védico, tá bom? Então, para terminar, na cultura védica, sempre que se faz cerimônia do fogo, enquanto está oferecendo as coisas para o Agni, se fala Swaha. E Swaha é tida como a esposa que aparece na história do Kartikeya, que ele, para, digamos, satisfazer a necessidade de Swaha, de mostrar o seu amor por Agni, ele determina que, a partir de um determinado momento histórico, todas as cerimônias do fogo, quando a pessoa estiver fazendo uma cerimônia com Agni, ele vai ter que oferecer, vai ter que lembrar Swaha para que ela esteja sempre presente com Agni. E o Swaha representa bastante assim, eu sou a essência. Então existe essa conexão entre o fogo transformando aquilo que é material em espiritual. E isso sempre sendo lembrado na forma de Swaha, eu sou isso. Eu sou esse processo de transformação de um algo material em um algo espiritual. Bom, sobrevivemos a mais uma nakshatra. Parabéns aí pela perseverança. Próxima nakshatra, Rohini, a mais deslumbrante das nakshatras. Beleza? Aguardo você no próximo vídeo. Namastê! Prepare-se para o incrível mundo do Jyotish. Envie e-mail e vamos nessa. Namastê!